A escola antes e o depois. Eu não mandava você rápido levar aquele gato não, viu, Thaís? Essa é a mãe mais irritada. Sim, enche sua cara, rapaz. Ali é a rua, gente, pra vocês verem como é Itá. A prefeita não dá jeito, né? Ela tava tudo bagunçada. Olha,